com as chuvas constantes, volta a ficar tudo muito bonito aqui. Parece um jardim. Os campos parecem um jardim e tem um perfume impressionante. Perfume dessas flores silvestres. Esse tipo de cacto, né, que eles chamam de palma doce, são plantadas para alimentar o gado. Então a plantação que a gente está colhendo está começando a crescer. Essa é uma plantação nova. É um tipo de capim que eles falam que os animais não gostam de comer. E eles acabam com a vegetação que os animais comem. Mas é muito bonito. Muito bonito. Hoje é dia 19 de março. Esse horário era para estar muito turbulento. Deve estar muito turbulento, só que o vento aqui é quase parado. Agora são 14 horas. Não tem urubu voando. Quando não tem urubu voando, eu não gosto. Eu ia até decolar para fazer uns testes, mas eu estou dando uma aguardada. Tem uma fumacinha ali, tá vendo? Ela está ligeiramente leste. Ligeiramente. As algarobas estão paradas. Dias assim é para ligar o desconfiômetro. Tem que ficar com cautela. De repente, é um ridimunho aí arrastando tudo. Então vamos aguardar, esperar.